estamos por aqui, ó. Terminamos de. Cadê aqui, ó? Terminando de molhar as plantas. Aqui é mais uma. Mais umas mudas de abóbora. Ai, o barraco tá aí se terminar. Terminar por agora não. Aí, ó. Mais umas mudinhas de abóbora. E aqui a novidade. Galera, tô ofegante aí porque, pô, acabei de molhar o trem aqui. E é fora. E aqui, ó. Ó, pulou um trairão lá agora, ó. É, meu brother. Sem traíra nesse lugar, hein? E aqui a gente fez a plantaçãozinha. Cenoura, beterraba, pimentão, aquela pimenta bico de moça. E aqui a gente plantou. Aqui a gente plantou maracujá. Maracujá e beterraba. Isso aí, maracujá e beterraba. Esse maracujá, galera, não vai ficar aqui não. Só botei aqui para ele poder germinar, né? Como tá próximo da água aqui, não precisa tão molhar tanto assim. Mas aí a gente tá entrando num período de chuva também. Então dá uma segurada aí. Na hora que ele brotar, eu vou botar ele lá em cima lá, ó. Vou fazer a cerca lá e vou fazer o plantar eles lá em cima lá para fazer uma cerca viva, né? E aí fica bonitinho implantar. Inclusive uma coisa, não vale a pena você comprar aquele sachê que você vai no supermercado e você encontra lá, porque a maioria das sementes vem tudo quebrada, muitas aqui não vão nem germinar, porque fica muito tempo, a galera, tipo, sei lá, na hora do transporte não cuida muito. Então não vale a pena. Pelo menos a cenoura e a beterraba, beleza, né? Tinha bastante. Agora, o maracujá vale muito mais a pena você comprar um maracujá e tirar a semente, muito mais a pena. O pepino, pepino, o pimentão, vale muito a pena tu comprar o pimentão, né? Sai um pouco mais caro dependendo do lugar da região que você tá, mas vale muito mais a pena, você consegue muito mais semente. Eu achei que viria ali pelo menos a mesma quantidade que vem em um, mas não vem. Então fica a dica aí se você for comprar aquele sachê de supermercado, né, que igual eu comprei. A pimenta bico de moça, ela vem até uma quantidade boa, né? Ali vale a pena porque é difícil você encontrar aquela ali que não seja em conserva. Geralmente a galera só tem conserva. Eu não sei se de conserva consegue tirar a semente, né? Mas tá aqui, ó. Os pezinhos de aipim. Inclusive, ó, no fundo dele, ó. Bem molhadinho. Então aqui ficou no pé da represa. Não dá muito problema, né? De ter que ficar irrigando. E é isso aí. Outra coisa, galera. Preciso da ajuda de vocês, cara. Sério mesmo, preciso de muita ajuda de vocês. Cara, eu preciso acabar com isso aqui. Acabar não, né? Eu preciso da ajuda de, tipo assim, dica. Deixa nos comentários aí. Cara, capivara, mano. Capivara tá vindo aqui na roça, já tá começando a fuçar tudo. Já começou a morder os pés de banana lá. E aí eu queria ver com vocês, né? Algumas dicas aí, se alguém sabe de alguma coisa, cara. Já dei uma pesquisada na internet, mas é foda. E aí é isso aí. Daqui uns dias nós já estamos colhendo, cara, as abóbora lá. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês como é que tá o pezão. Tem um pezão de abóbora, tá lindo. Eu vou fazer umas covas aqui agora pra poder plantar mais aipim. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Aí, galera, ó, as covinhas. Depois só vim jogar o aipim ali, o tronco dele, né? Fazer mais umas duas carreiras ali em cima. Fazer, acho que mais dá para fazer mais umas duas covas ali. Aí aqui tá dando 14. Vê se eu entero mais umas 20 covas. E aí já tá de bom tamanho. É nóis. Galera, terminei lá. Fiz mais ou menos umas 20 e poucas. 20 e poucas covas. Agora é só plantar. E galera, se liga, velho. Olha o tamanho desse pé de abóbora. Cara, é muito bom tu ver seu trabalho, ó. Tem uma mudinha ali, uma mudinha não, né? Uma abobrinha. Ali, ó. Tem uma bem ali, ó. Dá um fogo aqui. Quer ver? Aqui, ó.
Ó, coisa mais linda. Tem mais ali pra baixo, tem um monte de flor ali. E é isso. Eu vou tirar a minha devagarzinho. Já molhei o que tinha de molhar. E é isso. Agora é só pegar a motoca e partir pra casa. Eu ia até fazer um negócio lá esqueci o nome. Ia cortar uns pés de palmeira que tem ali, uns dendê antigo, e botar em volta da hortinha ali, mas eu vou fazer isso agora, não vou fazer isso na minha próxima folga. Aí, aquelas covas lá que a gente fez, você planta isso daqui, ó. Talvez a galera não conhece, ó. Você planta isso daqui, e isso daqui é o broto dela. Você bota ela lá, ela vai criar a raiz aqui, vai criar o caule. E aí, aquilo ali é calcário, tá? Pra vocês que não sabem. Então é isso aí, galera. Se inscreve aí no canal. Eu vou embora pra casa, que já dá bom. Fiz o que tinha de fazer. E os pezinhos lá, ó. Que um dia isso aqui tá cheio de pé de fruta. Vai Deus abençoar. Tudo certinho. E é isso aí, ó. Tchau, obrigado.